2 unidades básicas de saúde estão abertas neste sábado para um mutirão que tenta colocar em dia, reduzir aquelas filas de espera em consultas e exames. A intenção era atender mais de 500 pessoas. Logo cedo, a população formou uma grande fila em frente à unidade básica de saúde do Armindo Guazi, na Zona Leste. Com documentos em mãos, eles aguardavam a coleta de exames laboratoriais agendados pela Secretaria de Saúde. Hoje aqui a expectativa é que mais de 400 pessoas sejam atendidas para que a gente consiga diminuir esse tempo de espera da indicação do médico até a coleta do exame. As duas unidades que nos chamou a atenção em relação a demandas diferentes foi o Armindo Guazi com a coleta de exames e o Vivi Xavier com a consulta médica. Mesmo com a intenção de agilizar os atendimentos por meio do mutirão, teve gente que criticou a demora. Faz 3 meses que eu estou esperando fazer um exame de sangue e urina. Então, daí me ligaram, deu vim hoje, né? Consulta também para o médico é 3, 4 meses, você acha? A gente morre e a consulta não chega. Já no caso do seu Nelson, a espera foi menor. Ele elogiou a iniciativa. Em novembro, aí chamaram devido a esse mutirão. Eu estou aguardando 3 meses de antecedência. Na UBS do Vivi Xavier, na Zona Norte, 140 consultas foram agendadas para atendimento com clínico geral. Identificando as principais demandas de cada unidade, a Secretaria de Saúde não descarta fazer novos mutirões como esse, inclusive repetindo a ação nestas mesmas unidades. Vamos continuar monitorando. Muito provavelmente essas duas unidades vamos fazer um novo mutirão, porque esse só não vai dar conta de atender toda a demanda que nós temos reprimida. E se porventura surgirem necessidade em outras unidades, evidentemente que nós também iremos fazer.